Fala, galera da Macaco Blindado, olha o que eu trouxe pra vocês. Essa daqui é a Predator Whey 3W da Leader Nutrition. Véi, de antemão, Leader Nutrition tá de parabéns aí, bota só a palminha aí por ter mudado esse rótulo, né? Deixou mais bem apresentado essa proteína, essa marca, que eu gosto da Leader Nutrition, tá? É uma ótima marca de custo-benefício, tem uma qualidade excelente. Até hoje eu não vi ela ser reprovada em laudo nenhum. E só faltava uma carinha bonitinha. E agora eles mudaram, né? Teve algumas rotulagens aí que eu não curti tanto. Me dá essa daí, vou mostrar. Você pode até gostar desse rótulo. Mas o que é que eu achei estranho? Isso aqui, rosa, tipo uma aquarela. Eu não curti, porque não tem nada a ver com a cor da marca. É, tem nada a ver com a cor da marca. Nessa daqui eles acertaram mais, porque ele colocou um holográfico preto e branco e beleza. Se ele tivesse seguido a mesma linha aqui, tava perfeito. Então vamos lá, que hoje o vídeo é da Whey 3W, né? E aí, fica depois da vinheta que eu vou estar passando tudo pra vocês. Vamos para a tabela nutricional desse produto. Se trata de uma Whey 3W. Numa porção de 30 gramas, são duas colheres medidoras, tá? Que dá 30 gramas de porção. É dividida, então, na metade dessa porção. Scoopzinho de 15 gramas. Ela te oferece 4.5 de carboidrato, sendo açúcar total 4.5. Mais nenhum açúcar adicionado, 0 gramas. Ou seja, é açúcar proveniente da própria Whey Protein, que seria o carboidrato. Ele não tem açúcar refinado. Porque vocês verem na tabela nutricional, açúcares totais, 4.5. Meu Deus do céu, botaram açúcar no meu produto. Não, velho. Carboidrato em si, ele é açúcar. Se tratando de Whey Protein, a lactose, ele é o açúcar do leite. Então, toda Whey, sem ser isolada, ela tem açúcar. Só que é o açúcar natural do leite, não o açúcar refinado, tá? Vai lembrar vocês aí. Vamos lá. Proteína, 23 gramas. Numa porção de 30, assim, é uma 3W que ela não te oferece uma grande concentração proteica. Ela tem uma concentração aí parecida com as 100% tradicionais, inclusive da própria marca. Então ela não vai ter tanto diferencial com relação à tabela nutricional de uma 100% da própria marca ou de marca concorrente, tá? Mas ela vem aí com a adição de vitaminas e minerais. Então ela é enriquecida com vitaminas e minerais. Você consegue ver inclusive isso nos ingredientes dela, que tem sulfato de manganês, sulfato de cobre. Tem o nome de todas as vitaminas e minerais ali, os nomes técnicos, que eu não vou estar falando aqui porque é muito extensa a lista de ingredientes dele, tá? Porque como eles enriqueceram, eles têm que colocar na tabela nutricional que ela foi enriquecida. Por isso que muitas vezes eu falo para vocês, velho, às vezes quando um produto ele é adulterado e ele não coloca no ingrediente que tem maltodextrina e você está desconfiado com esse produto, pode utilizar o teste de iodo, porque se reagir, certo? Tem adição de maltodextrina, tem adição de amido e o produto ele não está no conforme. Ele é um produto adulterado se não tiver na tabela nutricional. Para vocês verem aí, eles adicionaram vitaminas e minerais e tiveram que colocar na tabela de ingredientes. Então, por que a maltodextrina eles não vão colocar se tivesse? Se liguem nesses produtos de marketplace baratinhos, tá? Prestem atenção para vocês não levarem amido de milho, maltodextrina com whey protein, se tiver whey protein, que muitas vezes utilizam leite em pó. Gordura total apenas 1.6, baixíssima, e sódio baixo também, 70 mg apenas. Ingredientes é proteína concentrada do soro do leite, isolada do soro do leite, hidrolisada, 3W normal, como ela já informa, carbonato de cálcio, sulfato de magnésio, e aí vem uma porrada de multivitamínico aqui. E eu vou passar isso, não vou falar um por um, porque vai estar na tabela nutricional, mas ó, espessante é goma xantana, ela tem um aroma idêntico ao natural de baunilha, anti-humectante fosfato tricálcico e edulcorante sucralose e acesso fome de potássio. Então ele já tem dois edulcorantes aí e um deles não é tão bom assim, que é um edulcorante que é dito como cancerígeno em altas quantidades, tá? Agora lógico, não vamos, ai, tô tomando a Whey e vou ter câncer, né? Assim não, também não, né galera? Vamos colocar aí o acesso fome de potássio, que você tomar whey, você vai ter isso. É lógico que você é o como um todo, né? Você é uma pessoa que come muito produtos industrializados, que geralmente o excesso de fome de potássio está em produtos industrializados. Não sei se eles colocaram isso daí para melhorar um pouco o sabor, já que eles adicionaram vitaminas e minerais demais. Então é muito provável que eles tenham aumentado aí a quantidade do corante para deixar um pouco ela melhor. A gente vai provar ela aqui nos sabores, inclusive para dizer se esse produto aqui realmente é bom. A gente vai deslacrar ele e vai estar provando em primeira mão aqui para vocês, para estar mostrando se o produto realmente é bom. Esse é o sabor baunilha. Inclusive, galera, eles fizeram aqui um negócio que é o seguinte. Eles
o rótulo, eles não fizeram um rótulo somente para baunilha, um rótulo somente para chocolate. O que é que eles fizeram para deixar o produto um pouco mais barato? Eles fizeram apenas um rótulo e fizeram um adesivo pro sabor. O que é que isso... O que acontece quando a marca faz isso, tá? Não é porque a marca não tem dinheiro para fazer, não. Muitas vezes, velho, fazer rótulo, por exemplo, a gente que tá com a marca própria, Noxus Labs, que vocês já sabem. Galera, é muito caro fazer rótulo. Você não consegue fazer rótulo 100 unidades, 200 unidades. Tem que fazer 10 mil rótulos, tá? Então, geralmente a marca tá fazendo um lançamento de um produto. Às vezes o produto, ele ainda, a gente vai ver como ele vai reagir no mercado. Aí você tem que fazer 10 mil rótulos de baunilha, 10 mil rótulos de chocolate, 10 mil rótulos de morango. Véi, tu vai gastar uma fortuna só de rótulo. Então, não compensa muito fazer apenas de início, né? Num produto que é lançamento, fazer vários rótulos. Porque isso daí você vai ficar com muito dinheiro preso. Então, é muito melhor você focar no produto do que somente no rótulo. Embora eles fizeram um rótulo até bonito, isso daqui não vai atrapalhar em nada, tá? Galera, agora a gente vai degustar aí o sabor de baunilha da Whey 3W, da linha Predator, da Leader Nutrition. E aí? Gostasse do sabor chocolate. Bora e é o que eu digo, velho. Aqui, basicamente, de uma whey concentrada, 3W isolada, favorizantes que eles utilizam basicamente são os mesmos. Como é chocolate, morango e baunilha, acredito que o sabor de baunilha aqui prevalece tanto para 100% concentrada como para isolada também. Essa daqui, se tratando de uma 3W, provavelmente é o mesmo aroma. Só faz mudar a composição do tipo de filtragem que contém no produto. Agora, essa daqui ela é um pouquinho mais fina do que a outra 100% concentrada. Você consegue ver aqui, ó. E agora? Como é que vai achar a scoop? Já aconteceu isso, moleque. Cadê o scoop? Fecha assim, vida não. Esse não veio com scoop não, velho. Olha aqui, ó. Mano! Onde minha mão tá? Véi, vocês têm que fazer, dono de fábrica, abre aí. É colocar isso aqui grudado, sei lá, bota alguma coisa que grude isso aqui com a cola, porque é ruim, viu, de achar. É, não, vai ficar mais caro isso. Isso, olha, parece besteira, mano. Mas quando você começa a produzir suplemento, você vai fazer uma besteirinha dessa. Não, vou colocar... O cara, a marca, ela colocou um adesivo pra não fazer outro rótulo de um outro sabor. Imagina pra gente colar. Não vou botar nem a peneira dessa vez. É. Ela é tão fininha que ela vai diluir de boa. Sabe que vai ter aquele gosto bem apurado de baunilha. Experimenta. Bora ver. Misturou. Pô, rápido. 3W. É bem fraquinho o gosto de baunilha. É? Bem suave. Ela lembra, sabe o quê? Cremogema. Quando você faz aquela papa de cremogema. Só que ela não é tão doce. Ainda bem, né? Porque não fica enjoativo. Eu não achei ruim, não, os sabores da Líder, não. Eu acho um sabor bem neutro. Pronto, pra quem vem sempre perguntando, ah, é enjoativo. Pra quem vem sempre tomando whey, sabe que o whey geralmente é muito doce. Pelo menos o da Max Titan é muito doce. Se for pra escolher entre um da Max e um nesse sabor, eu prefiro desse. Uma coisa eu não gosto real, muito doce, não. Eu não gosto muito de whey gourmet, embora eu ache o sabor bom, mas não é um negócio que eu quero tomar todo dia. É uma coisa uma vez ou outra. É. Então, ó, indicação de sabor, pra quem quer um sabor neutro pra misturar com vitamina, frutas, esse é um ótimo sabor, até porque, mesmo você tomando puro, ele não é tão doce. Então, é um sabor de baunilha bastante neutro. Vou te falar agora os sabores disponíveis que tem desse produto, tá? Mil milhão de anos depois... Eu acho, tem algumas marcas, mano, que deixa a desejar pra caramba no site. Tem loja de suplemento que é melhor que as marcas, velho. Porque os caras, velho, lançam produto com um rótulo novo. Ó, coloquei aqui, ó. Predator Whey 3W. Não tem nada, velho, mostrando, ó. Não tem um rótulo novo, nada. O rótulo, ele foi mudado realmente e não faz nem 2 meses. É, mas ele, primeiro que era pra ter botado. Imagina que eu compro isso pra minha loja. Como é que eu vou conseguir colocar esse produto no meu site? É, eu mesmo vou ter que produzir a foto. Então é isso, galera. Eu não vou conseguir dizer pra vocês a variedade de sabor, mas vamos colocar aí que ele tem baunilha, chocolate e morango. Considerando que ele tem baunilha, chocolate e morango, a Leader Nutrition, ela de sabor, eu não acho ela uma das melhores, tá? Não importa qual seja a proteína deles. Mas, em relação à qualidade e custo-benefício, ela se sobressai a diversas marcas. Você vai ter aí uma proteína que ela entrega o que tem na tabela nutricional, que basicamente nunca foi reprovada em laudo. Basicamente não, eu nunca vi. Se você viu, deixa nos comentários. Eu nunca vi a Leader Nutrition ser reprovada em laudos, tá? Então, o sabor, entregando um sabor de qualidade, um sabor
que dê para você tomar, eu não vejo problema, não. Você gosta de pré-treino? Se você quer um pré-treino completo, com um preço lá embaixo, você pode ir agora no nosso site da NX Labs, que esse produto aqui foi feito exclusivamente por mim e pode estar aí na sua casa melhorando o seu resultado na musculação. Então, corre agora no site, utilize o cupom Primeiro Nuke e garante já o seu desconto e o seu Nuke naquele precinho. Frete grátis nas compras acima de R$300 para todo o Brasil. Com relação aí ao custo-benefício, 3 Whey é mais barata da Lead Nutrition, você vai encontrar ela na faixa de R$150, R$140 em marketplaces ou na loja aí. Então, você não vai ter muita diferença aí com relação a um whey protein, por exemplo, 100% concentrada. Basicamente, aí está se igualando essa 3W no preço de um whey protein concentrada de uma integral métrica, por exemplo, que você está encontrando nessa faixa de valor. E é isso, ela é um pouco mais barata do que a Top Whey 3W, tá? Porque se trata também de uma marca menos conhecida, não é como a Max Titanium, mas ela entrega uma qualidade tão superior ou igual a Max Titanium. Tá? Então vocês não vão ter problema com isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse foi da linha Predator Whey 3W da Lida Nutrition. E aí, fala aí, pô. Ok. É pra galera fazer o quê? Pra ajudar o canal. Dá like. Tu vai ter que falar aqui, pô. Senão não vai escutar, não. Tem que dar like, comentar, compartilhar, comprar no site e usar o cupom Leal. Pra ganhar 10% de desconto. Pronto. E ainda por cima, você pode comprar um nukezinho no site da NX Labs com o desconto Primeiro Nuke para você ter o melhor pré-treino elaborado pela Macaco Blindado na sua casa, no precinho, tá? No sabor pina colada. Parece um gostinho de bebida. Véi, muito bom. Todo mundo gosta. Tem gente que quer misturar com vodka. Só que aí não dá certo, né? Pré-treino forte com vodka é o combo perfeito pra lhe matar, tá ligado? E é tudo isso aí. É feito pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tamo junto, galera. Até a próxima. Falou!